polêmica envolvendo uma reunião sobre a infraestrutura do nosso porto. Veja aí. O vereador Luizinho Maranhão teve seu requerimento aprovado na Câmara de Vereadores de Paranaguá, contestando as decisões do último encontro do Conselho Temático de Infraestrutura da Federação das Indústrias do Estado do Paraná, onde foram apresentados números divergentes do que já foram conquistados pela atual gestão portuária, em relação aos números de cargas exportadas pelos portos de Paranaguá e Antonina até o momento. Passa a ser até meio leviano falar que o nosso porto é ineficiente. Ele deixou o porto com uma movimentação de 40 milhões de toneladas. Hoje, ou melhor, em 2023, nós quebramos um recorde de 65 milhões de toneladas, ou seja, 20, 25 milhões de toneladas a mais com a mesma estrutura. Aonde está a ineficiência? O resultado do encontro da FIEP desagradou a classe portuária. Para o presidente da Sintraport, o momento é de celebração pelos números alcançados nos últimos anos pela Portos do Paraná. A principal força do porto é o portuário, é ele quem movimenta, quem traz a mercadoria e quem leva. Nós precisamos valorizar. 40 milhões de toneladas movimentávamos há 5, 6 anos atrás. Agora movimentamos mais de 65 pela mesma infraestrutura. Outro fato importante é que ter uma segunda via de acesso a Curitiba, a capital, propicia a população como um todo um benefício. Mas eu tenho, como presidente do sindicato, falar da parte dos trabalhadores. E aí entra a parte mais importante que eu vi na fala do Maranhão. A crítica à gestão passada, se é que pode se chamar de gestão. O vereador Luizinho Maranhão encaminhou um requerimento para o governo do estado, Departamento de Estradas e Rodagem e a própria FIEP, mostrando novas maneiras de evitar gargalos no sentido Porto de Paranaguá. Dentro desse requerimento está a construção de uma nova rodovia, que deve melhorar o fluxo de caminhões e aumentar a produtividade do porto paranaense. A BR-101 no Paraná começaria na divisa com Santa Catarina em Garuva. Seguiria até a BR-277 em Morretes e chegaria à BR-116 em Bocaiúva do Sul. Este traçado desafogaria a única rodovia de acesso ao porto de Paranaguá, garantindo mais segurança aos usuários, que precisam se deslocar para a capital. Santos hoje tem imigrantes e bandeirantes e já está trabalhando com um terceiro acesso, que sai da cidade de Suzano, chegando num bairro em Santos, Maracapá. Eu acho que esse é o nome do bairro, assim, me fugiu exatamente o nome, mas já estão vendo o terceiro acesso. Isso põe fim a gargalo. Não podemos permitir e aceitar que desculpas esfarrapadas por não avançar nos portos privados queiram denigrir a imagem do melhor porto do Brasil.